Abraço para você de Sete Lagoas, de toda a região, começando ao vivo mais um Tempo Esportivo aqui na TV Sete Lagoas, canal 8 da Claro TV, ao vivo pelo YouTube, pelo Facebook, pelo aplicativo da TV Sete Lagoas. Vamos juntos, hoje é quarta-feira, 16 de agosto de 2023, vamos dar uma pincelada aí no Brasileirão, nas decisões de hoje à noite da Copa do Brasil, mas principalmente, vamos falar muito de novidades aqui para Sete Lagoas e região. O convidado de hoje é um convidado especial e ele é autoridade na área esportiva. Nós vamos fazer o Tempo Esportivo desta quarta-feira ao lado, virtualmente, né, ao lado dessa fera aí, ó, Marcelo Pires, o Marcelo Copper Celta, secretário municipal de esportes e lazer, que tem muita coisa para nos falar, até mesmo questão de calendário, terminou recentemente o Campeonato Municipal Amador, estamos com o Gessel, vem outras competições por aí, e ele, instantes antes da gente entrar no programa, ele soprou um assunto aí, uma novidade que pode ser muito legal. Marcelo, prazeraço recebê-lo, meu amigo, seja muito bem-vindo ao nosso Tempo Esportivo. Ó, Álvaro, já estava com saudade de você, rapaz, você me abandonou, tudo bem? Como é que tá as coisas? Muito feliz por voltar aqui, né? Tempo Esportivo é uma tradição da nossa cidade, você é um cara que sempre esteve presente, nunca desistiu do esporte da nossa cidade, e eu tenho certeza que a gente vai bater um papo aí, vamos falar de muita coisa boa. Para mim, não é um prazer agradecer o convite aí, porque eu tenho certeza que a nossa cidade, ela respira esporte. Mandar um abraço para meu amigo Santiago, né, que me fez o convite, você, enfim, estamos aí para bater um bom papo e falar da nossa Sete Lagoas. Bacana. Participe você também do Tempo Esportivo, nosso WhatsApp está liberado aí, como sempre, né? Lembrando, ao vivo, às 11 da manhã, reprise diariamente às 7 da noite, e o número está aí na tela, 31-DDD-99986-5732. Vou fazer aquele pit stop rapidinho, na volta, o secretário de esportes, Marcelo Copper Celta, conosco, ao vivo, aqui no Tempo Esportivo. Segura aí. Doenças que já não eram ameaças estão voltando a ser. O motivo? Descaso com a vacinação. Parte da população está deixando de lado o hábito de se vacinar. Veja nos centros de saúde quais vacinas estão disponíveis e quais são indicadas para você. São mais de 20 opções. Tem vacina contra hepatite B, pólio, rotavírus, pneumo 10, febre amarela, tetraviral, varicela, difteria e muito mais. Saúde é coisa séria. As vacinas são seguras e salvam vidas. Prefeitura de Sete Lagoas. Secretaria. Seu dia será ainda maior. Novo Renault Kwid E-Tech 100% elétrico. Dirige até 298 km com apenas uma carga. E recarrega em mais de 2 mil pontos ou em qualquer tomada. Este é um chamado para nos unirmos contra o ódio espalhado pelas fake news, informações falsas que podem destruir a democracia. E mais do que isso, destruir famílias, reputações, vidas. E se a vítima fosse um amigo? Sua filha? E se fosse você? Acesse gov.br/BrasilContraFake. É hora de frear o ódio, parar de repassar informações falsas, checar cada fato e sua fonte. Porque quem espalha fake news, espalha destruição. Brasil, União e Reconstrução. Governo Federal. Nosso encontro, nosso clima. A gente combina! Nosso jeito de se proteger do HIV. A gente combina! Combina. PrEP pra antes, ou PEP caso algo acontecer. A gente combina! Camisinha, seja ela masculina ou feminina. A gente combina!
Combina também o teste ou autoteste, viu só? Quanto mais combinado, melhor! Ministério da Saúde, Governo Federal, Pátria Amada Brasil. Pressa. Quando ela bate, o que se quebra é a vida. Álcool. Uma grande dose de perigo no seu caminho. Distração. Esse desvio só pode conduzir ao desastre. Velocidade, embriaguez e uso do celular são as três maiores causas de acidentes e mortes no trânsito. Por isso, respeite os limites de velocidade. Se beber, não dirija. Nunca use o celular ao volante. Prefeitura Municipal de Sete Lagoas. Gestão eficiente para a cidade seguir em frente. Nesta casa, todo mundo tem TV por assinatura. Mas quem decide mesmo o que as crianças podem assistir são os pais. Na TV por assinatura não há restrição de horário para exibição de programas. Por isso, é possível bloquear conteúdos de acordo com a classificação indicativa através de uma senha. Seus filhos podem aproveitar uma programação de qualidade com toda a segurança. Para tirar dúvidas de como bloquear programas, canais ou horários, procure sua operadora. É, rapaz, nós estamos de volta aqui. Ah, se eu pudesse abrir a caixa preta do intervalo aqui, trem demais. Olha, deixa eu dar um recado para você aqui, antes de botar o Marcelo no circuito, falar para você do Sacolão Center. Ah, meu Deus do céu. Frutas, verduras e legumes com os melhores preços de Sete Lagoas e região. Você encontra lá no Sacolão Center. Hoje já chegou, viu, gente? Uma carreta de produtos fresquinhos lá da Ceasa, com aquela qualidade, né? É qualidade, é variedade, é atendimento, é tudo de primeira. O Sacolão Center tem também um super teleentrega que você pode utilizar, inclusive, pelos números de WhatsApp. Você digita o pedido, o funcionário vai lá, seleciona tudo e você recebe sem sair de casa. Se você preferir, tem a loja física também, Avenida Raquel Teixeira Viana, em frente ao Hospital Municipal de Sete Lagoas. É demais, né? A Sandra está lá, a Milena, toda a equipe. Viva com mais saúde. Adquira os produtos do Sacolão Center. Ô, Marcelo, depois a gente dá aí um pitacozinho de Atlético, de Cruzeiro, dos jogos hoje da Copa do Brasil, mas o foco todo é em cima da sua presença na bancada do Tempo Esportivo. Não é todo dia que o secretário de esportes tem agenda para participar, a gente sabe das atribuições, inúmeras competições, compromissos, então a gente tem que explorar muito a sua presença hoje aqui no programa. E eu já transfiro para você, nesse primeiro bloco, fazendo a seguinte pergunta. Desde que você reassumiu, né, a Secretaria de Esportes, se não me engano foi em janeiro, se eu não estiver enganado, foi desse ano ou do ano passado, foi março desse ano, né? Pois é, então ainda não tem 6 meses. Faz um balanço pra gente aí, Marcelo. O que que você encontrou? O que que você já fez? O que que você tá planejando? Dá uma geral para depois a gente ir aí em alguns tópicos específicos. Bacana, Álvaro. É importante você frisar isso aí pra gente fazer um retrospecto, né? Do tempo que nós estamos aí. Tem pouco tempo, né? Não tem nem... Vai fazer 5 meses que nós estamos... Voltamos para a secretaria, eu voltei como coordenador e agora, de fato, estamos como secretário adjunto, porque foi uma unidade que fez secretaria. Existe uma possibilidade de desvincular secretarias e ficar a Secretaria de Esporte, Cultura e Turismo juntos, né? Separada da educação, que a secretaria realmente ficou muito grande. E toda a autonomia o prefeito nos deu na Secretaria Adjunta de Esporte. Eu cheguei, Fabrício já estava fazendo um trabalho maravilhoso, nós temos uma aliança, Fabrício tem mais de 20 anos como servidor efetivo da Secretaria de Esporte, realmente limitada, porque o prefeito priorizou a questão de pagar as contas, pagar os servidores em dia, então realmente a Secretaria com uma certa limitação. Mas aos poucos nós estamos tomando corpo novamente. Eu tive a oportunidade de ser secretário no exercício passado, né? Eu era vereador, abri mão e fui para a secretaria. E conseguimos alguns feitos bacanas, como o PELC. Eu estava na Câmara na época que nós fizemos a lei, que é a autoria nossa, que é o PLESC,
E aí nós conseguimos agora estar efetivando realmente isso. Então, na verdade, nós estamos começando um projeto histórico em Sete Lagoas, que foi voltando o futebol amador de Sete Lagoas, futebol amador municipal, junto com a parceria com a Arena de Jacaré, com o Renato e também com o Delcio Socó. Temos uma grande parceria hoje na Liga Eclética, né, que hoje está o Thiago, que a gente tem uma amizade, tem um vínculo muito grande. Enfim, está acontecendo muita coisa em Sete Lagoas, mesmo com as limitações financeiras. Agora nós paramos o Campo Boa Vista, vamos reformar, igual nós reformamos o Campo do Montreal, que hoje se tornou o Estádio Léa Dias, né? Que eu lembro muito bem que inauguramos junto com você na grande final da Copa Eldorado. Então, nós juntamos eu, você, o Márcio Portillo, e compramos essa briga, esse desafio, e foi maravilhoso. Enfim, agora que as coisas estão tomando corpo na Secretaria de Esporte, uma vez que nós temos uma equipe maravilhosa, nós temos servidores efetivos, a equipe é enxuta, pequena, mas nós temos feito um trabalho maravilhoso na Secretaria de Esporte. Eu vi sobre o Campeonato Municipal, né, de Futebol Amador, terminou recentemente na Arena do Jacaré, Montreal campeão, Paraopeba vice-campeão, várias equipes da cidade, de outras cidades, e eu achei que foi muito legal a volta desse torneio, movimentou demais, né? Principalmente portões abertos, Arena do Jacaré. Verdade. E teve, claro, a participação da Secretaria e da Prefeitura. Todos os jogos foram na Arena. O Del Socó me apresentou o projeto, foi o primeiro projeto que nós pegamos realmente como secretário, e ele me apresentou o projeto, um projeto ousado, né? Com 12 equipes, incluindo equipes de toda a região aí, voltando o campeonato regional amador. Pegamos os times que foram campeões nas Copas aqui, Copa Eldorado inclusive, e pegamos os times de tradição fora, Cachoeirense, Inhaúma, CAP, e aí todos esses times aí. Então foi Paraopeba. Então foi uma Copa com um público em média de 2 a 3 mil pessoas por jogo. Pegamos uma segunda-feira, né? E começamos o projeto. Mesmo em meio àquele frio que faz lá na Arena, todos os jogos tinham um número muito bacana. E fomos para a final, Paraopeba e Montreal. Foi um campeonato 100% gratuito, tá? Lembrando isso aí, foi muito importante. A Prefeitura Municipal, juntamente com a Secretaria de Esporte e a Liga, fizemos a inegibilidade e foi bancado pela Prefeitura Municipal, pela Secretaria, organizado pela Liga Eclética e pelo Delcio Socó, o Delcio Socó fazendo parte do Democrata. E o mais importante, viu, além do público, além da festa e voltando o Campeonato Amador para nossa cidade, é diferente. Copa Eldorado é uma coisa, Campeonato Amador é outra coisa, as copas que faz nos campos da cidade não tem nada a ver. Nós estamos voltamos o Campeonato Regional Amador de Sete Lagoas. Equipes de todas as regiões e equipes de Sete Lagoas. E o mais importante, Álvaro, no final foi entregue para o Democrata um recurso de mais de 30 mil reais de benefício que o Democrata conseguiu arrecadar com esse campeonato. Então, o campeonato, além de voltar ao campeonato amador, ele trouxe, ele levantou recursos para o nosso Democrata. Pois é, aí eu te faço a seguinte pergunta, Marcelo, porque Sete Lagoas, a gente está aí a vida inteira também, no rádio, na televisão, no site Sete Lagoas, enfim, várias plataformas. A vida inteira a gente observa o seguinte: começa um projeto como esse aí, que é sensacional, né, esse projeto do Campeonato Amador, e daqui a pouco você vai falar de um outro projeto aí que parece que vai voltar em outubro, que é um negócio fantástico também. E aí começa, né, retoma, faz um ano, faz dois anos. Depois acontece uma mudança no cenário político, outro prefeito assume, ou uma nova Câmara de Vereadores, ou sei lá o quê, e às vezes todo aquele trabalho é interrompido. E muitas vezes a gente não fica nem sabendo o motivo. Não, porque foi na gestão de fulano e nós não podemos dar sequência, porque vai dar crédito para ele, sei lá. Aqui em Sete Lagoas tem essas coisas. Precisava de ter uma alternativa, Marcelo, para que um campeonato amador como esse ficasse definitivamente no calendário, né? Independentemente de questões políticas. Óbvio, você disse muito bem. Se Deus quiser, nós vamos manter isso aí, vai dar um segmento aí ano que vem na parte política, depois nós podemos falar um pouquinho sobre isso.
Eu creio que vamos ter uma continuação nessa administração, se Deus quiser. Mas, indiferente disso, nós temos que parar com isso. Sete Lagoas tem essa tradição, infelizmente, uma tradição ruim. As coisas que são boas, que começam, aí entram novas administrações e aí querem mudar isso porque não foi feito no mandato, não foi feito na administração do político X. Isso é muito ruim. Eu peguei o PELC, nós buscamos o PELC em Brasília, o recurso estava na Secretaria de Esporte, fizemos o PELC. O PELC encerrou porque era o governo federal. O que eu fiz como vereador? Lançamos e fizemos o projeto de lei PLESC, para que o PLESC desse continuidade ao PELC. E dentro disso, a gente está dentro de uma limitação muito grande, estamos tentando dar continuidade. Temos hoje gratuito no Marcão, lá no ginásio coberto, futebol de salão feminino, futebol de salão masculino, vôlei, basquete. Temos algumas coisas que ainda nós conseguimos manter da época do PELC. Mas verdadeiramente a gente precisa olhar isso, porque essa tradição ruim de Sete Lagoas, isso tem que acabar. Se Deus quiser, a gente estando na secretaria ou em qualquer lugar na área pública, nós vamos manter o campeonato amador da nossa cidade. Nós temos uma tradição muito grande com isso. Igual a Copa Eldorado. A Copa Eldorado sempre, todos os anos, tem a Copa Eldorado, indiferente da administração. Por quê? É uma Copa particular, mas infelizmente, às vezes, não tem o apoio do poder público. Por quê? Porque depende muito. Ah, esse me apoia, esse não apoia, isso aqui. A gente tem que parar com isso. E tem que focar e mostrar para Sete Lagoas a questão que o esporte, a cultura de Sete Lagoas é muito mais forte, muito maior do que política em Sete Lagoas, que aí se torna uma politicagem. Verdade. Agora, eu já comecei a falar, né? E não vou perder essa oportunidade, porque você, um pouquinho antes do programa começar, você comentou um assunto aí que vem de gestões antigas, né, até, mas que talvez até em função, não sei, em função disso que você acabou de falar, isso foi interrompido. Ah, mas teve a pandemia, ah, mas teve isso, ah, mas teve aquilo, tem sempre um motivo. Mas isso que você vai falar aí agora, se realmente voltar a acontecer em outubro, eu acho que vai ser um marco, viu, Marcelo? E eu aproveito até para te parabenizar publicamente, as outras pessoas que estão envolvidas. Parece que tem algumas empresas também que vão participar desse projeto, lei de incentivo e tudo mais. Conta para a gente aí essa novidade, que eu acho que muita gente vai gostar, viu? Ó, Álvaro, na verdade, quando eu estava na Secretaria de Esporte, nós demos continuidade ao programa Mexa-se. Na época, nós colocamos um novo nome, fizemos porque existia uma questão jurídica, porque o MEXES estava sendo feito através da Secretaria de Saúde, os funcionários sendo contratados pela Secretaria de Saúde, e a gente precisava tirar da saúde e levar para o esporte. Então, teve algumas coisas jurídicas que realmente complicou. E aí nós viemos com o programa de movimentar, enfim, o movimento, e aí nós montamos uma estrutura e mantivemos. Logo em seguida veio realmente a pandemia, e é um projeto muito caro, ele não é um projeto barato, o projeto Mexa-se. E eu, quando eu voltei para a secretaria, eu sentei com o prefeito e falei: prefeito, eu tenho um desejo de voltar ao programa Mexa-se para Sete Lagoas. Independentemente se era Mexa, se era Movimenta, se mover, não importa, o nome pouco importa. Importa é voltar ao projeto. Por quê? O projeto, além dele trazer movimentação para todas as nossas praças, ele é um projeto que é preventivo. Ele traz algo muito importante, que é a saúde para a população. E é um programa maravilhoso. Então, eu conversei com o prefeito e falei: Marcelo, nós não temos recurso suficiente. Nós precisamos montar um projeto e buscar recurso. E aí, nós estamos trabalhando junto com o Marco, que hoje está comigo também lá na Secretaria de Esporte, e foi aprovado pelo governo federal o programa Mexa-se. O que nós estamos? Que fase nós estamos? Nós estamos na fase de aprovação, documentação, que é um projeto incentivo fiscal. Ao invés das empresas pagarem para o governo federal seu imposto de renda trimestral, ele vai colocar esse recurso, destinar esse recurso
para a conta específica a qual nós vamos aí, com toda a força, voltar o programa através de lei de incentivo. Esse é o nosso projeto, já está aprovado, nós temos algumas reuniões com empresários, porque realmente não fica barato, nós estamos falando de um projeto de R$900 mil durante um ano. E aí a gente vai conseguir bancar todo esse projeto através de parcerias, que é justamente com a lei do incentivo. Então, é um projeto maravilhoso, nós vamos aí, deve voltar aí com no mínimo uns 15 polos na cidade, com toda a estrutura através da lei de incentivo. O mais importante, Álvaro, já está aprovado pelo governo federal. Agora nós temos que fazer a captação disso. E o prefeito municipal, com toda a sua estratégia, com toda a sua parceria, e claro, né, hoje com o nome que ele tem de competência, de gestor, nós já estamos fazendo reunião com várias empresas para que essas empresas possam colocar esse recurso aí na lei de incentivo. E aí nós vamos voltar com tudo, com Mexa-se para a nossa cidade. Ô Marcelo, quando você fala voltar com Mexa-se, você citou aí inicialmente 15 polos, que é uma quantidade muito legal, você deve ter aí um histórico, né? Você participou muito disso. Mais ou menos quantas pessoas você acha que nós vamos conseguir beneficiar partindo aí de uns 15 polos? Dá para chutar um número de habitantes que estarão envolvidos nesse projeto? Óbvio, eu não tenho dúvida nenhuma. Nós estamos falando aí de mais de 3 mil pessoas beneficiadas. Eu não tenho dúvida nenhuma. Polos aí com 200 pessoas, 150 pessoas, e nós vamos voltar com a ideia, com o professor e com o estagiário para dar toda a estrutura. Nós vamos dar uma estrutura muito bacana. O desejo do prefeito era voltar, inclusive até com dinheiro público, ele já tinha dado comando. Mas, infelizmente, o custo é muito alto. Então, o prefeito está com inúmeros projetos, reformas, essas questões aí de asfalto, tantas outras coisas aí, revitalizando a nossa cidade, reconstruindo a nossa cidade. Eu falei, não, prefeito, me dá autonomia aqui e vamos buscar empresários que queiram investir em Sete Lagoas, que é lucro real. Nós temos supermercado, nós temos siderúrgica, nós temos tantas empresas em Sete Lagoas, e que não vai sair do bolso deles. Na verdade, é um imposto que eles vão pagar para o governo, e nós vamos pegar esse imposto no ar, como se diz, antes de chegar no governo federal, e colocar numa conta específica e fazer o projeto. Então, assim, nós estamos falando de 3 mil pessoas, no mínimo, sendo beneficiadas. Por quê? E isso vai ajudar muito a saúde de Sete Lagoas, porque nós vamos trabalhar, ó, a prevenção. Nós vamos trabalhar a prevenção com jovens, com adolescentes, com melhor idade, enfim. Vai ser muito bom, Álvaro, eu tenho certeza disso. Agora é correr atrás da captação. É buscar empresário, você empresário que está nos assistindo aí, que tem esse interesse de investir. Por quê? Nós vamos poder divulgar a marca da empresa. Nós vamos poder fazer propaganda para a empresa. Nas camisas, nas praças. Vai ser um projeto maravilhoso para você, empresário, e claro, para a população Sete Lagoana. Então, olha só, gente, você que é empregado, aqui o Juninho até já mandou aqui, ó. Juninho, né? O negócio vai, progresso, com certeza o progresso está no meio, não sei se o Marcelo já tem as regiões, mas com certeza, né, Marcelo? Aí vão ser 15 povos, vamos estudar, sentar junto com o prefeito, e vocês estão sendo os primeiros a saber disso, a gente já está construindo isso. Eu estou falando porque, já, graças a Deus, já foi aprovado pelo governo federal, porque tem que passar no Ministério do Esporte, né? E aí ele está aprovado, eles dão uma conta específica para que esse recurso seja enviado para essa conta. E aí depois é feita uma nova conta para fazer o pagamento, enfim, a prestação de conta. É muito bacana. E detalhe, não é nada novo não, viu, Álvaro? Nós já tínhamos aqui que o Fabrício, juntamente com a Leia, juntamente com o Marco, a Leia, nossa querida eterna Leia, presidente da Liga Eclética, né? Fizeram Movimentar 1 em Sete Lagoas e conseguiu, pela Multitécnica, fazer o projeto Movimentar 1 em Sete Lagoas. Então, assim, isso é realidade. Essa lei de incentivo é realidade em Sete Lagoas, agora com uma ousadia um pouco maior e um valor maior. Que a Marisa está mandando aqui do Nova Cidade, perguntando se vai ter no Nova Cidade. É o que o Marcelo falou, vai fazer o estudo. Mas tem algumas regiões que eu tenho certeza, até pela quantidade de habitantes, com certeza nós vamos ter. Nova Cidade provavelmente vai ter um polo também, né? Esse aí eu já posso adiantar para você, viu, Maria? Um abraço para você. Pode ter certeza, Nova Cidade é um dos melhores polos
em Sete Lagoas. Então, Nova Cidade está no nosso caderno. Bacana demais, viu, gente? Olha aqui, e você, empresário? Olha que bacana que o Marcelo falou. Não é que você vai gastar, não. A grana que você ia pagar para o governo, ela vai ser canalizada para o projeto. E você ainda vai ganhar algum tipo de mídia, visibilidade, ó, siderúrgica tal ajudou, supermercado tal ajudou, empresa tal ajudou. E isso é uma marketing social, né, Marcelo? É muito legal. O projeto é tão bacana que nós podemos colocar banner na praça divulgando a empresa. Nós podemos colocar nas camisas, porque está incluso também camisa, a marca da empresa. Então, um supermercado desse aí, vocês que estão nos assistindo aí, empresário que tem interesse, vão para cima, porque além de ajudar a nossa cidade, o imposto que você vai ver aonde que seu imposto está sendo investido. Então, assim, vai voltar para a nossa cidade, ele vai voltar para a nossa praça, vai voltar para os nossos bairros e vai divulgar a empresa. É muito bom. E por falar em supermercado, então eu vou falar do supermercado Santo Antônio. Quem sabe o Santo Antônio entra nessa aí, né? Supermercado Santo Antônio, há mais de 60 anos, uma tradição, né, de Sete Lagoas e toda a região. Eu fico vendo aí, todo dia chega um supermercado novo, e o Santo Antônio está lá firme e forte com a sua tradição, com a sua história, mania de vender barato, facilidade para pagar. No Santo Antônio você compra e paga em até 3 vezes nos cartões de crédito sem juros ou em até 35 dias no cheque pré-datado. Tradição do supermercado Santo Antônio, que é realmente fazer a diferença na sua vida. 2 lojas em Sete Lagoas, na rua Olavo Bilac, na Professora Beilard, no bairro das Graças também. Supermercado Santo Antônio, onde você sempre ganha. Depois do intervalo, nós vamos continuar o bate-papo com o Marcelo, porque Marcelo, acho que quer vir aqui só para falar de esporte também. Não é, não. Tem coisa política aí. Nós vamos conversar. Segura aí que a gente volta já. O Posto Castelo e o Posto Expresso têm um atendimento diferenciado, porque trabalham com profissionais qualificados e bem treinados para melhor lhe atender. O combustível é testado e aprovado pela Petrobras. Contamos com ducha automotiva e um moderno processo para troca de óleo e verificação de vários itens de segurança do seu veículo. Aproveite também a variedade e as promoções das nossas lojas de conveniência. Acumule pontos no Premia e participe das promoções. Toda vez que você abastece nos nossos postos, pode desfrutar de diversos benefícios, que vão desde descontos de produtos no nosso site até a chance de faturar vales combustíveis. Posto Castelo, Avenida Marechal Castelo Branco, 1300, em Sete Lagoas. Posto Expresso, Rua Eduardo Alves Ferreira, 40, próximo à Escola do SESI. A dengue mata se você não se cuidar. Por isso, dentro de casa, a responsabilidade de acabar com o perigo é sua. Recolha todo o lixo e entulho e lembre-se,
Eliminar os focos de água parada é manter a dengue longe da sua família. Caso tenha sintomas como febre alta, dor de cabeça e também nos músculos, nas articulações e atrás dos olhos, além de coceira, prostração e manchas vermelhas pelo corpo, mantenha-se hidratado e dirija-se ao posto de saúde mais próximo. Prefeitura de Sete Lagoas. Estamos de volta, hein? Estamos de volta. Estava aqui no intervalo aí, parece que vai ter uma parceria bacana também da TV Sete Lagoas com o site Sete Lagoas lá na Feconex. Feconex está começando hoje, né, quarta-feira, somente para os expositores. E a partir de amanhã, até no final de semana, aí a presença também do público em geral. Quase 200 empresas envolvidas na Feconex, lá no estacionamento da Arena do Jacaré. E o Marcelo está me dizendo aqui que amanhã vai acontecer um evento lá sobre esporte, Marcelo. Conta para a gente. É isso mesmo, Álvaro. Amanhã, nosso amigo, hoje como coordenador de esporte, estava como secretário, né, parceiro nosso, servidor efetivo, conhece tudo de esporte na parte técnica aí, o Fabrício, né, Fabrício Fonseca, ele vai estar lá às 16 horas com uma palestra. É tanto também a Priscila representando a cultura e ele representando o esporte, falando sobre lei de incentivo, apresentando para os empresários como que funciona a lei de incentivo aí, para que os empresários que quiserem investir na sua cidade, investir na sua empresa e com o recurso de impostos, vai estar explicando com detalhes lá, vai ser muito bacana. E eu quero falar para você também de um assunto muito bacana, né? O Marcelo citou aí lei de incentivo, questões ligadas a projetos sociais e a outras coisas, e eu vou falar para você agora de educação. Vou falar da faculdade Uninter. Uninter, que é a maior instituição de ensino superior à distância no Brasil. Aqui em Sete Lagoas, a Uninter tem parceria com a faculdade Avance, do nosso querido amigo professor Carnot Guedes, né? Diretor da Uninter, faculdade Avance. E lá você encontra mais de 400 cursos de graduação e de pós-graduação, todos reconhecidos pelo MEC. E olha, gente, além de ter opção em todas as áreas, lá você tem um negócio muito legal, que é o seguinte: no ato da matrícula, você ganha um curso de inglês inteiramente grátis. Você ganha também um apoio virtual, com tutores, muito bacana, muito profissional. Faça contato, você tem aí os telefones que vão aparecer no seu vídeo. Você tem também através do site uninter.com, lá você tem detalhes, né, inclusive específicos de cada curso, e pode ir também presencialmente na Uninter, Avenida Secretário Divino Padrão, número 11, é ali esquina com o doutor Renato Azeredo, pertinho da rodoviária, no centro de Sete Lagoas. Quanto mais você estuda, quanto mais você se qualifica, melhores as suas oportunidades no mercado de trabalho. Estude na Uninter. Ô Marcelo, você falou muito de esporte, se for o caso, a gente ainda pode falar mais, mas eu não poderia perder, né, a oportunidade de te perguntar. Inclusive, já tem gente aqui perguntando também. Ano que vem, 2024, ano político, né? A cada 2 anos temos aí o período político. Aí tem um período que é para deputado, para senador, para governador, para presidente. Mas essa do ano que vem é aquela, meu filho.
é aquela que o filho chora e a mãe não escuta, né? Que é a eleição para prefeito e para vereadores. A gente não sabe se teremos 17 ou 21 cadeiras aqui em Sete Lagoas, né? A gente está ainda aguardando essa definição, parece que a Câmara está deliberando a respeito desse assunto. Mas aí eu te passo a pergunta: quais são os seus projetos? O que é que você está pensando para 2024? E vou emendar com outra. O atual prefeito do Ilha de Castro, porque fica essa dúvida aí, ele poderá mais uma vez ser candidato ou não? Na verdade, realmente o foco nosso aí é esporte. Eu tive a oportunidade de vir para a reeleição e eu não quis ser candidato a vereador, precisava de cuidar das minhas coisas, formar meu curso de direito, graças a Deus concluí, estou focado para estudando para a prova da ordem, e agora o Duílio me fez o convite para a gente estar voltando. Fui candidato a deputado estadual, né? Nós dividimos aqui, infelizmente tivemos mais de 4 candidatos só de Sete Lagoas, e isso dividiu muito, todos os candidatos teve um valor de voto, mas não conseguimos ter objetivo. Então, aí o Duílio me chamou, eu gosto demais do esporte, e aí eu falei com o Duílio, eu topo aí esse desafio. E aí a gente está construindo projetos, né? Tanto o prefeito, eu brinco que o prefeito ganhou a eleição no dia da eleição, no domingo, na segunda-feira, às 6 horas, ele estava com o colete, continuando as obras, e nunca tirou o colete. Então, é um cara que trabalha demais, eu me espelho nele, é um amigo meu pessoal, nós somos amigos pessoais, e eu tenho certeza que ele está trabalhando como nunca, para ficar na história, e vai ficar na história como o melhor prefeito de Sete Lagoas. E ele tem tentado aí, ele não fala sobre isso ainda, o negócio é concluir o mandato dele, ele não fala sobre uma reeleição, que ele fala que vai fazer a pesquisa ano que vem, né, para saber se ele tem. Certo é que ele disputou uma eleição única, como candidato a prefeito. Na outra, ele não era candidato a prefeito, ele era vice-prefeito. Então, isso é uma questão de jurisprudência, é uma questão de alguns entendimentos aí jurídicos, é uma consulta que tem que ser feita no TSE, enfim. Isso, mais para frente, eu acredito que vai chegar aí. Eu torço para que dê continuidade, que ele possa ser candidato novamente para uma reeleição e aí sim dar continuidade a esse trabalho aí, porque o que Duílio de Castro, como gestor, está fazendo em Sete Lagoas, eu vou te falar uma coisa, nós nunca vimos. Pegou várias folhas de pagamento atrasado, enfim, tantas coisas, fazendo uma parceria pública-privada, que pouquíssimos prefeitos no Brasil fazem, têm coragem de fazer. Está revitalizando praças, revitalizando ruas, enfim, tantas coisas. E como a dotação baixa, porque realmente não tem jeito, o recurso não é recurso grande, mas ele tem feito em parcerias pública-privada e tem dado muito certo. Sobre a minha pessoa, eu deixo a minha vida, todo o meu trabalho nas mãos de Deus. Eu sou hoje, formei bacharel em Direito, estou estudando, porque a minha profissão é essa que eu quero estar advogando, se Deus quiser. Sou pastor, tenho a nossa comunidade Amor e Cuidado, e a política a gente deixa para ver se Deus tem isso para mim ano que vem. Não preocupo, o que a gente precisa é trabalhar. Quem vai falar se nós vamos ser ou não, se nós vamos voltar ou não para a política, vai ser a população e, claro, o trabalho nosso como um todo. O Marcelo, porque aí você poderia ser, né? Se o Duílio for candidato, obviamente ele vai buscar a reeleição, mas se ele não for, vai ter que sair um candidato do grupo dele, para prefeito e para vice. Sim. E tem também a questão do vereador. Você chegou a pensar em alguma coisa nesse sentido, ou você acha que está muito cedo para falar? Eu tenho que te perguntar. Agora, se você vai responder, outra história, mas perguntar eu tenho, né? Não, eu não tenho dificuldade nenhuma de responder. Eu sempre aprendi que para ganhar uma eleição, principalmente para prefeito, chama-se grupo. E o prefeito hoje tem um grupo muito grande, um grupo leal. Eu não tenho dúvida nenhuma, se ele poder vir candidato, se Deus quiser, vai acontecer isso, eu creio. Ele vindo candidato, o grupo já tem um candidato. Então nós vamos discutir dentro do grupo aí, um bom vice para estar dando continuidade junto com ele. E
vamos montar grupos para candidatura a vereador. O que nós estamos fazendo, Alvo, é buscando grupos e reunindo grupos, partidos, unindo força, para que a gente possa estar junto. Porque eu falo que na outra eleição, o Duílio tinha 12, 13% de chance. O nosso adversário que eu falo político, né, tinha 42, 43% das pesquisas. Nós viramos e ganhamos a eleição. Quem ganhou a eleição? O Duílio? Não, o grupo ganhou a eleição. Então, se a gente tiver responsabilidade, se a gente tiver juízo e todo mundo unidos por Sete Lagoas, eu não tenho dúvida nenhuma que nós vamos ganhar a prefeitura, nós vamos fazer vereadores um grupo forte. Então, a minha resposta para você é que eu faço parte de um grupo político. Esse grupo líder maior chama-se Duílio de Castro. Uma coisa que eu tenho comigo, Álvaro, lealdade. O Duílio, na hora da outra vez, ele falou assim: vem candidato, Marcelo, você ganha a eleição. Ele montou um grupo, a qual eu tinha uma parceria e tenho, né, com a minha amiga vereadora hoje, Silva Regina, que estava no meu gabinete. Eu decidi não vir, ela veio, unimos força e hoje ela é vereadora. Então, eu volto a repetir, nós temos um grupo político e esse grupo vai decidir prefeito, vice-prefeito, vereadores, e sempre falei isso para o Duílio. Eu sou um soldado aí do meu amigo particular e prefeito Duílio de Castro. Muito bem, vamos aguardar, porque nós estamos em agosto, falta um ano e dois meses, né, para a eleição, mas obviamente no primeiro semestre do ano que vem a gente já tem que ter aí uma série de definições, que aí vem aquelas questões partidárias e tudo mais, né? Mas é um assunto que vai movimentar muito realmente Sete Lagoas. Ô Marcelo, hoje o programa é praticamente dedicado todo à Secretaria de Esportes, mas eu vou te fazer uma pergunta que não tem a ver com a cidade, tem a ver com o futebol profissional. Hoje, quarta-feira, teremos dois jogos à noite para definir os finalistas da Copa do Brasil 2023. Às 7h30, São Paulo e Corinthians vão jogar no Morumbi. O Corinthians ganhou o primeiro jogo 2-1. Hoje o mando é do São Paulo. O Corinthians vai jogar pelo empate. E às 9h30, no Maracanã, Flamengo e Grêmio. Primeiro jogo em Porto Alegre, 2-0 para o Flamengo. O Flamengo está com a faca e o queijo na mão. Se bem que o Flamengo pega a faca e o queijo e se lambuza todo. Porque toda hora tem um problema lá. A coisa horrorosa. O que você está imaginando dessa Copa do Brasil aí, Marcelo? Já que os mineiros ficaram pelo meio do caminho. Álvaro, eu vou te falar e vou cravar aí, pode escrever aí. Eu acredito que vai dar uma final São Paulo e Flamengo. E detalhe, Dorival vai levar essa aí. Dorival foi um cara que fez diferença no Flamengo e ele foi puxado do seu tapete. E é um cara muito profissional e eu torço por ele aí. Eu creio que hoje o São Paulo ganha do Corinthians. Eu creio que o São Paulo ganha do Corinthians aí, tá vindo com sangue no olho, né? Coração no bico da chuteira. E o Flamengo, mesmo com esses problemas aí, briga, MMA e tantos outros problemas aí, mas eu acredito que o Flamengo vai conseguir pelos 2-0 e pela pressão que o Flamengo tá e a torcida vai estar de cima. Então, eu acredito que o Flamengo passa, né? Passa. Não pela realidade hoje, passa porque ele tem dois gols de diferença. E o São Paulo vai passar aí, e eu acredito que o São Paulo vai ser o campeão aí. Escreve aí, campeão da Copa do Brasil em 2023. E se ele for, será um campeão inédito. O São Paulo jamais ganhou a Copa do Brasil. Agora, o seguinte, eu concordo exatamente com o que o Marcelo disse. Gente, se o primeiro jogo lá em Porto Alegre fica, por exemplo, empatado, precisava do Grêmio ter ganhado 0-0, sei lá. Eu acho que o Flamengo hoje teria problemas. Como tem uma vantagem muito boa, e o time do Flamengo é muito bom, né? É o melhor elenco do país, disparado. Então, mesmo com esses boxes e com esses MMAs lá, que coisa, Marcelo. O preparador físico dá um murro no rosto do Pedro. Agora o Gerson quebra o nariz do Varela. E olha só, o Varela tá com o nariz lá quebrado. Não sei nem se tem como jogar hoje, tem alguma proteção, porque o titular da posição dele está suspenso. Olha que situação, rapaz. Né, Álvaro? Eu acho que eles vão ter muitas dificuldades, os caras vão ter que engolir seco e jogar de repente um cobrindo o outro lá. Imagina, o Gerson cobrindo ele, cumprimentando, está uma situação muito complicada. Agora, o que, que eu acho que o Flamengo precisa? Precisa logo de um diretor, né? Descer um pouquinho do salto, porque isso, há muitos anos, nós não ouvimos o futebol brasileiro agressão.
Olha, um preparador físico agredir o Pedro, que é um cara muito tranquilo, um cara de seleção brasileira, porque ele não foi fazer o aquecimento. E, teoricamente, na prática, ele foi punido de um jogo. Ele foi punido e multado. Então, teoricamente, tanto Varela quanto também o Gerson, eles não podiam estar em campo hoje, hein? Você acha que eles vão estar em campo ou não, Álvaro? Ah, vão estar. Com certeza, porque... Principalmente o Gerson, né? Porque senão o Flamengo vai punir a ele próprio, né? Se ele tirar o Gerson, é um dos principais jogadores do time. Ô Marcelo, só para fechar, o seu balanço aí resumido da temporada 2023 de Atlético, Cruzeiro e América. Como é que eles vão terminar o ano aí na sua avaliação, hein, rapaz? Rapaz, eu vou te falar uma coisa, viu? O Atlético teve tudo para ganhar um título esse ano, tudo. Ele, na hora que ele saiu da Copa do Brasil, ganhando de 2-0 e conseguiu perder, aquilo ali foi muito frustrado, muito. Ele nunca teve uma chance tão clara de ganhar uma Copa do Brasil ou uma Libertadores. Porque se ele passa pelo Palmeiras, consequentemente ele poderia ter uma grande chance de chegar na final da Libertadores. O Cruzeiro, a gente está naquela expectativa do Cruzeiro, né, se reabilitar. E o Cruzeiro está brigando na parte de cima da tabela, né? Então isso aí tem que parabenizar aí o treinador. Se ele manter aí, quem sabe, beliscar uma Libertadores, uma Sul-Americana, já tá bacana. O Atlético, por sua vez, eu acho que é a questão de honra estar na Libertadores no ano que vem. Ele vai ter que trabalhar muito para ficar entre os seis. E o América torcer, porque eu vou te falar, viu? O América tá muito perto de voltar para a parte baixa, ou seja, Série B ano que vem. Essa é a realidade hoje. Claro, nós temos aí o segundo turno todo do Campeonato Brasileiro, começa agora. Mas eu vou te falar, o América tem que ganhar e tem que torcer para os outros perderem. Então, e uma coisa eu vou te falar aqui, não está ainda carimbado que o Botafogo é campeão brasileiro, não, Valvo. Eu acho que pode ter surpresa, porque esse time ele não teve nenhum momento deslize. Nenhum momento. E aí eu acredito que no segundo turno aí, eu acho que o Botafogo vai ter uma queda aí. É claro que os pontos estão sobrando, né? Mas Campeonato Brasileiro, nada pode ser cravado. É verdade. E lembrando que ontem, no fechamento da 19ª rodada lá em Curitiba, o Atlético Paranaense venceu o Cuiabá por 2-0. Marcelo Pires, Marcelo Copercelta, secretário municipal de esportes e lazer, presente no Tempo Esportivo desta quarta-feira. Te agradecer muito, Marcelo, pela presença, pelas informações, quanta coisa importante você disse hoje, e sempre que possível, é um prazer recebê-lo, viu, Marcelo? Um grande abraço. Álvaro, prazer é meu, só reforçando aqui, nós abrimos ontem o GESEL, né, que é o Jogo Estudantis das Escolas Públicas Municipais, Estaduais e Particulares, foi muito bacana, 25 escolas, nós temos aí inúmeros eventos aí no próximo semestre, está acontecendo Copa do Servidor, vai começar agora a Copa do Servidor, algo maravilhoso, Copa Médica, a Copa de Medicina, Engenharia, tem muita coisa, eu quero voltar aqui depois para estar anunciando para vocês. Certo é que o esporte está acontecendo na nossa cidade e você é bem-vindo para fazer uma visita para a gente lá, tomar um café conosco, o seu bairro, levar os seus problemas, né? Igual hoje eu estava na Cidade de Deus, olhando a situação do campo. O Campo Montreal, maravilhoso. Eu posso falar hoje que o Campo Montreal lá, Estádio Léa Dias, está melhor do que a própria arena, porque está sendo muito bem cuidado. Enfim, eu vou voltar aqui para contar mais coisas para vocês. Obrigado pelo convite, estou à disposição de vocês. Grande Marcelo, ótimas notícias, que bom, né? O esporte sendo fomentado, importante demais. Gente, final de mais um Tempo Esportivo. Muito obrigado pelo carinho da audiência. Paz e harmonia no coração. Fiquem com Deus e até amanhã. Valeu!